Hey, hola, ¿qué tal mi gente? Les habla su amigo DJ Alex Doral. Les invito a que se suscriban al canal para seguir subiendo música chida. Los dejo con ese set Tribal House, abril 2018, para que la sigas bailando y gozando. ¡Bra! Recuerda suscribirte. Escuchas música Tribal House 2018 a cargo de DJ Alex Doral. ¡Muévete! Los tambores. Y ahora...
Póngase timbales. Póngase timbales. Póngase timbales. Póngase timbales. ¡Muévete! Thank you.
Jesus. Escucha. Escucha.
Desde Jaltipan, Veracruz, México, escuchas a DJ Alex Doral. We'll be right back.
Jump.
one, jump, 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 jump.
Escuchas música Tribal House 2018 a cargo de DJ Alex Doral. Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. É muito explosiva, não mexe com ela não. É muito explosiva, não briga com ela não. Olha a explosão. Ei, Jorginho, é mais uma do que viu. We'll be right back.
again, it's a family out. Babylon, Mastix out. Everybody put your hands up. Up, up in the air. Clap it, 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 clap it. Two, one.
si tú la sabes querer.